Olá, gente linda do meu coração, tudo bem com vocês? Quem fala é a Helena e no vídeo de hoje eu tenho uma Barbie aqui. E, tipo, você vê, o cabelo dela não tá numa situação muito boa. Olha isso. E tipo, vamos arrumar esse cabelo dela e depois eu faço a continuação como fazer, né? Não, fazer não, né? Arrumando o corpo dela. Tipo, a pele, essas coisas. Eu vou fazer a continuação. E eu sei, né, que eu posto vídeo todo domingo. Mas, tipo, hoje deu uma animação de fazer vídeo que eu não queria perder, né? Então, vou fazer, né? E, tipo, eu não fiz, olha. Eu aqui vou com coisas bem simples, tá? Aqui, primeiramente, eu tava precisando de uma escovinha assim, de boneca. Eu vou um pouco pra trás, aqui. Não tá muito longe, aqui. Eu tô com um banquinho e agora você pode pentear todo o cabelo dela, tipo só pra ter uma base, né? Pentear bem penteado. E quando eu terminar de pentear, né, eu volto com vocês. Gente, voltando, olha aqui, o cabelo dela tá lisinho, só aqui que tá meio embaçado. Mas fora isso, tá lisinho. Só que as pontas, ó, eu não vou cortar porque senão vai fazer muita bagunça. E eu acabei de arrumar meu quarto. Péssima hora, né, pra estar agora vendo um vídeo desse. Olha que longo e que bonito o cabelo dela. É só falta de cuidados mesmo. Tá, né? Vamos sacrificar, né? Se der errado, deu. Se der certo, deu. Eu vou pegar a tesoura aqui e já volto com vocês. Gente, agora que eu lembrei, eu deixei a minha mochila, né? Da escola lá na minha prima. E, tipo, eu não tô achando minha tesoura. Eu até tô aqui vendo, né? Está aqui. Vou ver aqui. E, tipo, não. Vamos ver desse outro lado. É que tem gaveta aqui, né? Várias gavetas da minha penteadeira, né? Tô gravando nela. E, tipo, meio que... Tá meio estranho meu celular. Ele tá ficando assim, ó. Pim, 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 pim. É tipo assim, só que tá ficando escuro, claro. Escuro, claro. Escuro, claro. Oxe, que estranho. Beber uma aguinha aqui. Gente, se hidratem. Se hidratem. Porque se hidratar é muito importante, né? Ó, até agora só fizemos isso. Eu vou aqui tirar do carregador que eu tô carregando. Peraí, gente. Tô indo. Tá 9%, mas tudo bem. Se vira assim mesmo. Tá escuro, eu sei. Aqui, pronto. É que eu tava aqui. Deixei aqui. Agora você tem que molhar o cabelo dela. Eu vou molhar aqui. Não tem como eu mostrar pra vocês com o meu celular. Não tem como virar a câmera, né? Aqui. Eu molhei aqui. Já vou mostrar aqui pra vocês. Aqui. Eu ia tirar a roupa dela, né? Só pra ficar melhor. Nossa.
Gente, peraí, que eu tô fazendo cagada aqui. Né? Peraí, deixa eu pôr o nome ali. Quem fez besteira no vídeo? Aqui, pronto. Acho melhor eu tirar isso daqui. Tirar isso. E vamos ver aqui, prontinho. Que não faz muita bagunça, né? Que eu tô na pia. Aqui eu tô pinchando aqui na pia. Aqui. Pintei aqui. Eu sei que tá bem estranho, né? Normal, o cabelo dela é assim. Aqui, eu vou tirar os cabelos aqui, que o cabelo dela tá saindo. Tá caindo. Tanto. Esse cabelo de Barbie. Esse aqui. O cabelo dela tá caindo bastante. A escova. Eu tentei tirar a cabeça dela pra ficar melhor, mas não deu. Aqui, prontinho. Olha como já tá mais bonito aqui. O cabelo dela. O que você tá fazendo? Peraí, gente, já volto, rapidão. Prontinho, gente, olha que eu peguei. Eu peguei um pouco de shampoo. Agora você tem que lavar o cabelo dela. Bem lavado. Vou pôr aqui a escova. Gente, quando eu terminar de lavar o cabelo dela, eu volto com vocês, com shampoo e condicionador. Gente, agora que... antes de você tirar o condicionador, aqui, ó. Você pode ver, ele tá bem macio, o cabelo dela. Eu tirei a roupa dela, né, pra ficar melhor. Você penteia pra garantir que o cabelo tá bem bom e macio. Aqui. Helena, depois você tem que pôr alguma coisa do seu pai, que deu dos pais. Gente, eu pausei o vídeo porque a minha mãe me chamou. E aí eu tive que pausar, né? Olha quando eu faço isso aqui, como o cabelo dela fica. Parece cabelo de gente real. E tem mechas no cabelo dela. Agora eu vou enxaguar aqui, bem. E eu já volto. Eita. Gente, voltei. Enxaguei bem enxaguado. Olha como tá bonito o cabelo dela. Bem macio. Vocês podem ver que na escova, ó, não para. Não tá duro. Antes tava bem duro. Bem mesmo. E agora tá maciozinho. Agora, ó, o corpo dela não tá muito bem, né? Então, por isso, a gente vai lavar aqui. Aqui eu tô lavando. Tá indo no... Gente, pera aí, já volto. Quando eu tiver lavado todo o corpo dela, eu volto com vocês. Gente, eu ensaboei ela com essa bucha.
e lavei ela bem lavada, tá? E eu vou continuar aqui fazendo e já já eu volto com vocês. Gente, olha como ela ficou depois do tratamento. Lindo, lindo, lindo. Ó, a cabeça dela, ó, tá bonitinha. Não tá feia nem nada. Eu vou enxugar ela aqui com a toalha. E o tratamento do corpo, a série e tal, eu acho que eu vou fazer, né? Eu não sei direito, mas eu acho que eu vou fazer. Porque, tipo, aqui do corpo já foi todo nesse vídeo, né? E, gente, eu tenho pouco tempo. Aqui meu celular aqui tá marcando 3 minutos e pouco. 3 minutos e 4. Já são 10h58. Já passaram, né? E, gente, eu vou vestir ela aqui com uma roupa. Na verdade, eu vou acabando o vídeo por aqui, né? Aí já o tratamento, já a roupa e tal, vai ficar pra outro vídeo. Eu vou fazer a continuação. E bye, amo vocês. Beijos no coração de vocês e tchau!